eu tenho um histórico já, até pelo próprio estresse, né, de pressão muito grande nos dentes, já tive histórico de dentes sendo quebrados aí. E eu vejo hoje que o canabidiol tem me ajudado muito, principalmente em momentos de muito estresse, que em alguns momentos no passado recente eu ia acabar recorrendo à comida ou até outros hábitos, até roer as unhas, né, que é algo que já também impacta diretamente na questão da TM. Então, para mim, foi algo que eu até senti benefício diretamente no primeiro dia de uso. Refletiu até numa perda de peso que eu tive recente. Então, globalmente, me ajudou bastante no meu dia a dia, né, e na minha qualidade de vida como um todo. Eu tenho dormido muito melhor.